Boa, boa. E aí, galera, segue aí o passo a passo da lareira. Aqui eu já fiz um fundo protetor para para jogar o pigmento agora em cima e fazer alguns tons diferentes. Não vai ficar esse cinzão chapado, eu vou clarear por cima. Vai ficar bem bacana. Já tá bem realista, né? Esse leão ficou bem bacana. E vamos que vamos. Daqui a pouco sai um efeito pedra aí. E vamos fazer essa parte de cima também, ó. Logo mais.